Quanto mais fodões, melhor, né? Ah, sim. Eu estou pronto. Disposto e às ordens. Isso aí. A reunião do Nigel Cass começará logo. Vá para a Torre de Londres assim que puder. Bela moto. Com sorte, a notícia de que você abandonou o barco ainda não se espalhou. Só tente fazer uma cara inofensiva de alguém oprimido pelo sistema. Ah, e não se esqueça do uniforme. Chique. Seus ex-colegas não vão ligar para você, a menos que eles olhem bem de perto. inacreditável. Agora que entramos, vou dar um aviso. Qualquer perturbação lá dentro e o Nigel Cass certamente vai cancelar a reunião. Não deixe que seus antigos colegas te detectem, ou a operação vai por água abaixo. É, o Nigel não vai ter nada importante nesse andar. Temos um especialista aqui. Você andou olhando o perfil do Cass no Puller, por acaso? É, eu também já fui da Albion, se você ainda não tinha percebido. Eu e o Cass já fomos próximos. Eu admirava ele. Ele era um cara incrível, sério. Um gênio da tecnologia. E eu era só um garoto nerd. Bom, eu queria ser como ele. Por isso que eu entrei nessa. Não acredito nisso. Só depois eu descobri que ele era um assassino desgraçado. Fico feliz que alguém resolveu proteger a nossa cidade. As coisas foi um negócio louco de se ver. Não gosto de ver. A polícia não tinha chance. Tomado alguns distritos aos poucos. O projeto novo que o diretor está apresentando lá em cima é revolucionário. Não vejo a hora de ser implementado. O nosso trabalho vai ficar bem mais fácil e seguro. Pois é. Você não acha que vai tornar redundante certos aspectos do nosso trabalho, não é? Sem chance. O diretor Cass cuida do próprio pessoal. Você sabe. Pois é. Estas moedas remontam à conquista romana da Grã-Bretanha, ou Albion, como era conhecida em 43 a.C. Algumas são moedas romanas legítimas, mas outras são imitações feitas pelos celtas. A Rainha Vitória guardou estas cartas escritas por seu amado e muito pranteado, Alberto, até o dia de sua morte em 1901. 40 anos após a morte dele. Um empréstimo do Museu Vitória e Alberto. O pônei Exmoor é a raça mais antiga da Grã-Bretanha. Ela quase foi extinta durante a Segunda Guerra Mundial. Pode me falar um pouquinho mais sobre como estão indo as reformas? Quem é essa feia? Esse posto antes. Esse povo não sabe limpar as portas antes de entrar, né? Se já não tivesse o suficiente para fazer na construção. É o único jeito da gente continuar. Mas a alma está aqui para te proteger. Nos ajude também. Colabore. Vamos vencer. Faroeste americanos. Sério, bastante mesmo. Mas eu não consigo. Eu falei pra ele pra cozinha. Sem leis. Ouvi falar por aí que o DedSec voltou. Tomara que não. É só um bando de terrorista fingindo que tem alguma coisa. Esta porta claramente exige um passe de segurança. Maravilha. Use um dos computadores próximos para criar um passe falso. Toma cuidado. Você não vai querer descobrir o que o Nigel faz com os invasores. Olha, eu sei que o diretor Cass é um engenheiro genial, mas tudo que ele projeta se transforma num ar. Pois é, parece obsessão, só que ele tá tentando proteger as pessoas. Hoje em dia isso aí é o mais importante. É, pode até ser, mas eu acho que ele gosta. Diretor Cass, não consegui contatar o escritório do comissário. Ele tá enrolando, mas não importa. Isso não vai mudar nada. Eu não vou permitir nenhuma mudança. Desgraçado, mais um idiota que sabe o que é o certo a se fazer, mas deixa as emoções atrapalharem tudo. Ele ainda está marcado para comparecer. Quer que eu o remova? Não. Apesar de tudo, temos que trabalhar com o governo oficial. Mande seguranças para garantir que ele compareça. Faça parecer que é um privilégio do Estado. E coloque ele centralizado na reunião. Ele é a chave para garantir que todos entrem na linha. Só que é frustrante ver aqueles otários e não poder enfiar o pé na cara deles. Não, eu tô entendendo. Sim. Não, pois é. Pois é, mas você tem que ver que eu falei com ele isso. Eu percebi que eu falei falando demais e não ouvia mais. As pessoas costumavam isso fez me sentir muito mal. Mas qualquer coisa. Você tem andado por aí? Tem umas partes da cidade que estão precisando de uma atenção especial. Entendeu? Ah, sei do que você tá falando. Mas sempre vai ter gente que resiste à paz e à ordem, é ou não é? É, mas eu achei que a gente já tinha se livrado delas. Você tá falando do DedSec? Eu vi uns rumores por aí de que eles voltaram a operar, mas eu não tô levando mais. A falsificação vai levar algum tempo pra ficar pronta. Pra te manter ocupado, eu peguei algumas fotos e uma gravação da investigação interna sobre a morte do pai do Cass. Vamos ver. Avaliação psiquiátrica interna AS001, paciente Cass Nigel. O Sr. Cass passou por um evento profundamente traumático quando testemunhou a morte do pai, Gareth Cass, CEO da Albion. Ele começou a mostrar sintomas logo depois desse evento aleatório, segundo ele alegava. Inicialmente, o Sr. Cass apresentou sintomas de insônia, paranoia, culpa distorcida e flashbacks recorrentes. Contudo, parece ter canalizado a fúria e impotência no trabalho, segundo suas próprias palavras, para garantir que a Albion se torne, aspas, um mecanismo para evitar a violência imprevisível. Parece uma forma de obsessão beirando a psicose. Pessoalmente, levanta dúvida se o Sr. Cass está mesmo apto a comandar uma empresa multinacional de segurança. Mas, neste momento atual, tudo o que posso recomendar é acompanhamento contínuo, ainda mais levando em conta que me pediram para encerrar o caso. Que é isso? Eu não sou de fazer pouco da saúde mental alheia, mas o Cass claramente tem problemas. Como encarregaram ele de proteger Londres? Pois é. O Nigel nunca teve muitos amigos além do pai. E eu acho. Ele nunca teve muita fé na humanidade. Os papéis falsos ficaram prontos. Sabe, se esse negócio de resistência não der certo, considere entrar pro ramo da falsificação de documentos. Fica a dica, hein? O Nigel Cass tá aguardando. Foi assim que o Reino Unido estava com o drone chegou, usando a força da violência, especialmente a ameaça de fogo. Então acho que parte de mim considerava isso meio infantil. Parece ridículo quando digo esses casos, não é? Mas é isso. Eu tô lendo um monte de fantasia. E aí, como tá? Sabe por quê? Porque magia. Pareceu meio tempo. Ou é um matador de aluguel. Sabe? Só um pouquinho, tá ligado? Tipo, parei de ler só ficção científica. Eu não sou mais virgem. Como tá indo com aqueles dados? Isso é possível? O tempo tá voando, o prazo já caiu. É melhor você não vacilar. Ele tá lá apresentando tudo pros acionistas. Eu sei. E se eu pisar na bola, o projeto inteiro vai ser adiado por... sei lá. Bem-vindos ao projeto Themis. Nossos novos drones autônomos. Esses drones podem identificar, isolar e exterminar ameaças antes que causem prejuízos. Eles podem ir a qualquer lugar, ver tudo. Podem matar um homem sozinho num beco ou no meio de uma multidão com precisão cirúrgica. Drones Themis podem fazer o que os humanos nunca conseguiram direito. Agir pronta e decisivamente. Sem o apoio de vocês, eu não estaria aqui hoje para dizer... não, prometer que com o lançamento do projeto Themis, Londres será a primeira cidade do mundo a se tornar segura de verdade. Senhor Cass, Eu esperava mesmo que tivesse nos chamado aqui hoje para podermos discutir as questões éticas. Claro, sem problema. É uma preocupação de todos nós, comissário. Eu admiro sua paixão e dedicação. Vamos falar de ética. Bom, primeiro, que o Themis vai muito além do contrato da Albion. Acredito que deveríamos consultar mais o governo. Tá, atrasar o lançamento para podermos debater e aferir todos os detalhes. Falta o elemento humano no projeto. Posso ligar para a ministra da Defesa agora. Bem, se acha necessário. Foi o elemento humano que nos colocou nessa. Chega de debates, atrasos e indecisões. Entendam isto. Eu não vou permitir que ninguém, nem mesmo eu, ameace o Themis. Agora, os amigos da Tides estarão prontos. Vocês são o pilar do projeto, afinal, precisam consultar outras partes interessadas? Não. Vamos estar pronto. E bem na hora. Há criminosos mandando nas ruas. Ilegais, ameaçando nossas famílias. Até o comissário de polícia foi assassinado por terroristas. Ser decisivo é difícil, mas fiquem tranquilos. Assim que a decisão for tomada, vocês não terão mais que se preocupar. Atenção! Iniciamos uma varredura no prédio todo devido ao vazamento de um documento. Eu te avisei sobre a falsificação. Seu uniforme vai ajudar. Não deixa te olharem de perto. Bagley, pode me dizer como eu saio desse inferno na Terra? As catacumbas, cara. No meu histórico. Você devia se envergonhar. Que desgraça. Presta atenção, sem ópticas. Você viu o Nigel em ação lá, não viu? O cara sabe ser... persuasivo. Com uma arma na mão, todos somos. Falta requinte. Mas ele parece com pressa de lançar esse projeto Themis. Eu não ouvi nada de tranquilizador. Não estou gostando nada disso. pariu! O projeto secreto da Albion é uma máquina de matar automatizada. E parece que o Cass já tá com tudo pronto pro lançamento. Temos que tirar o Themis das mãos dele. Vou preparar um resumo. Hamish, podemos contar com a sua presença? Lembra do que eu falei sobre arriscar meu rostinho? Então me conecta na chamada. Nós dois temos muito o que conspirar, Bagley. Caramba, eu sou bom nessa história de DedSec, não sou? A capacidade de manter-se vivo é um dos requisitos de recrutamento para o DedSec. Você sabe mesmo seduzir um homem. Eu falo por experiência. Não esquenta com o Bugs. Já já você acostuma com os comentários de fundo. Mandou bem, cara. Sua morte. É sério isso, filho? Você tá de zoeira com o que eu preciso enviar com tanta raiva? Eu sei, eu sei. Vou começar o briefing quando estiver tudo pronto. Direto da Buccaneer, este é o The Bug. E aí, Resistência, é hora do Bug. Todo mundo confortável na poltrona? Não? Ótimo, ainda bem, é o The Bug, que é o Andy, e hoje nós vamos dissecar o cadáver da Liberdade na Grã-Bretanha. Ao meu lado, para isso, eu terei a Alice. Oi, Andy. E também vamos conversar um pouco sobre a Albion, nossos queridos amigos, né, Alice? O governo estendeu o contrato da Albion, sob a justificativa de que as taxas de crimes violentos atualmente estão mais baixas do que nunca estiveram. Pra mim, estender o contrato da Albion é tipo comprar um cachorrinho raivoso. Vamos chamá-lo de Nigel. O Nigel te ataca todo santo dia quando você chega em casa. Mas mesmo assim, você fica querendo que o Nigel tenha filhotinhos. Já esticaram esse contrato tantas vezes que ele tá mais parecendo o pescoço daqueles políticos fofoqueiros. Eu queria muito saber como foi essa negociação para a extensão de contrato. Aposto que foi tipo futebol. O agente da Albion devia ficar vazando notícias para a imprensa de que a nossa querida milícia estava sendo sondada pelo Barcelona. Aí o governo acreditou que era verdade e assinou o contrato para não perder o crack. Enfim, a violência está mais baixa do que nunca. Ou será que foi só a forma de contabilizar a violência que mudou? Não estão incluindo os crimes cometidos pelas autoridades e nem pela Albion, a empresa queridinha que foi contratada para prestar o serviço público mais imprescindível de todos, encher as pessoas de porrada. Se for contar isso, provavelmente a violência não está tão baixa. Sei lá, talvez até estejam certos. Afinal, do jeito que as coisas estão, quem é que consegue cometer um crime? É só levantar uma faca de manteiga e a polícia já te mobiliza, acusa de ser imigrante e te depor. A sociedade se tornou muito mais pacífica e muito menos sociedade. Eu queria saber os detalhes desse contrato. Será que eles recebem por cada pessoa surrada? Será que eles cobram um preço tabelado para revistar? Qual será que é o preço? O que você acha? Parece que estão tentando bater alguma meta de produtividade. Qual é o preço tabelado? Deve ser 99 criptos na promoção. Essa é uma oferta imperdível. Mas acho que eles não cobram muito caro. Porque deve ser legal pra caramba receber pra fazer o que você ama, né? Isso nem deve parecer trabalho pra eles. Afinal, hoje em dia ninguém comete mais crimes. Todo mundo já sabe que vai morrer de fome de qualquer jeito. Nem adianta se revoltar. Só quero perguntar diretamente pro primeiro-ministro o que ele acha disso tudo. Vamos ligar pra ele? Alô, aqui é a sede do governo na Downing Street. Oi, posso falar com o primeiro-ministro, por favor? Um minutinho. Olha, desculpa, ele deu uma saidinha e não vai voltar pelos próximos 10 anos. Tá, deixa pra lá. Posso falar com alguma outra pessoa? Sim, claro. Quero falar com a seita oculta e gananciosa que controla o governo e a política. Maravilha, vou falar com eles então. Ô, Andy, você tem saudade do tempo que passava trotes pro governo sem medo de levar uma baita surra dentro da sua própria casa? Ah, bons tempos. Vocês estão ligados no The Bug. Você acha que o primeiro-ministro vai voltar um dia? Acho que a gente nunca teve um primeiro-ministro. Isso sim é um pensamento mais reconfortante. O que aconteceu com você, Alice? O nosso parlamento deveria ser uma mãe da nação, ajudando a cuidar da política e do povo. Acontece que a nossa mãe abandonou os filhos na selva e agora estamos sendo criados pelos lobos. Só que os lobos não são uma família boazinha como nas histórias. Os lobos são péssimos pais. A não ser que vocês sejam um lobo. Eles sabem muito bem educar lobos. Atenção, pessoal, nunca deixem suas crianças com lobos. Afinal, nosso país ainda tem alguma riqueza. O que sobrou depois que a gente vendeu tudo? Acho que a gente acabou virando uma Grã-Bretanha homeopática. Fomos nos dissolvendo até não restar quase nenhum rastro da nossa história. E alguns malucos ficam insistindo que as coisas estão melhores assim. Tem que ser muito burro, não sobrou nada de bom. Essa semana temos novidade no The Bug, é o quadro Bug Mais Chato, em que a gente convida a pessoa que mais encheu o nosso saco e mandamos ela pra PQP. E na nossa estreia tenho o prazer de anunciar o Nigel como candidato, Nigel Cass. Escuta aqui, nós somos a Grã-Bretanha, somos a terra da liberdade. E eu não tô falando desse tipo de liberdade que o Nigelzão tem, a liberdade de criar um exército privado, embora isso também esteja na nossa história. A Companhia Britânica das Índias Orientais era uma empresa com um exército gigantesco de 250 mil soldados. O The Bug tem a Alice como uma pistolinha de água. Mas falando sério, a diferença da Albion e a Companhia das Índias é que a Albion tem um exército dela todo em Londres. Já a Companhia tinha um exército espalhado em outros continentes. E você, quem indicaria para o prêmio Bug Mais Chato? Pra mim, o bug mais chato de hoje é o meu serviço de streaming. Eu tô cansada deles me recomendando coisas baseadas no meu histórico. Esses dias me recomendaram um reality show de namoro competitivo numa comunidade nudista. Andy, eu confesso que assisti e gostei. Mas eu não quero ser o tipo de pessoa que assiste a competições de namoro com gente pelada. Me bateu um desespero. Nem sei o que fazer, só me dá vontade de sentar e chorar. O The Bug acabou por hoje. Lembrando que o nosso show ao vivo é secreto e nunca se repete no mesmo lugar e mesmo horário de sempre. Com certeza, jamais digam para outras pessoas aparecerem para assistir, porque não vai rolar. Mesmo local e horário de sempre. Tchau. Isso é o que sabemos sobre Nigel Cass. Ele está lançando alguma coisa chamada projeto Themis. A falta de informações por si só é preocupante, mas o pouco que sabemos é que Cass deseja remover o elemento humano das forças de segurança. Também sabemos que ele se aliou a Tides, o que nunca é bom. A Tides está trabalhando com a Albion, coisa pesada, como armas autônomas, algoritmos de alvejamento humano. Então a Tides é a nossa melhor pista para preencher as lacunas do projeto secreto. Mas a segurança deles é notavelmente difícil de quebrar. Por isso, Hamish propôs uma solução intrigante. A Albion está trabalhando num microdrone novo. Meu contato me passou a informação. Ainda nem está em produção, mas se pegarmos os planos, podemos fabricar um pra gente. Pra passar pela segurança da Tides. Exatamente. Eles são minúsculos. Dizem que é pra fazer manutenção em outros drones. Mas o tamanho deles significa que podem se enfiar em qualquer lugar. Bom, é isso aí. Nosso próximo passo é nos infiltrarmos no laboratório de drones da Albion e botar as mãos nos diagramas. Vocês vão ter uma geringonça bacana pra invadir a Tides. Adorei. Vou te mandar o local. Cuidado. A Albion não compartilha os brinquedos. Saco pra isso agora. Eu fui numa manifestação. Que legal. Foi tudo bem? Sei lá, começou chato pra caralho. Não tava nada acontecendo. Aí uma... Você está chegando na instalação de drones da Albion, onde o microdrone está sendo desenvolvido. Espero que isso valha a pena. Vai valer. Você vai precisar desativar o sistema de segurança ao redor do laboratório de P&D. Tornando a estação de ancoragem. Investigação em andamento. O alvo escapou. Buscando. Encontrar ele imediatamente. Drone, iniciar protocolo de busca. Drone, faça uma busca nesse setor. Buscando o alvo. ação do governo Haskell é ilegal e punida um crime. São maiores do que sempre pessoas. Segurança desativada no laboratório de PID. O projeto do microdrone deve estar lá em algum lugar. Mais alguém viu aquilo? Já baixei os diagramas. Você já pode sair daí se quiser. sistema deve estar com problema. Agora que temos os diagramas, podemos fazer os nossos próprios microdrones. É melhor andar logo, Bugs. A gente precisa entrar na Tides pra ontem. Derrubar o projeto Themis antes que o Nigel decida lançá-lo. E pelo que ele estava dizendo, a gente não tem muito tempo. Encontrei alguém que podemos recrutar, parece interessante. Enviando a localização.